Nós todos falamos aqui que depende essa briga para a renovação contratual do Bruno Henrique, depende da palavra do departamento médico. Compensa fazer um contrato com o Bruno Henrique de 3 anos, por exemplo, como ele quer, e o Flamengo não está querendo? Mas aí alguém disse aqui no programa, acho que foi até o Asmar, acho que o presidente Landim tem que perguntar para os médicos. Tem que consultar o departamento médico. Muito bem. E eu disse assim, olha, é muito difícil perguntar para os médicos, olha, não vai ter contusão nessa linha ou contusão grave. É possível fazer isso, perguntar para o departamento médico se ele banca a contratação por 3 anos do Bruno Henrique ou não, doutor Gustavo? Não responde ainda, porque a gente vai voltar para a Rádio Jovem Pan, tá? E aí eu vou ter que te cortar no meio da resposta, que o Vanderlei aproveitou que ele está aqui para perguntar da situação do Bruno Henrique. A gente vai voltar para a Rádio Jovem Pan em 3 segundinhos. De volta, hein? De volta à Rádio Jovem Pan, agora na rádio e no YouTube. Gustavo Asmar, ortopedista especializado em medicina esportiva, falando sobre a situação do Neymar. Mas aí o Vanderlei aproveitou para fazer a pergunta do Bruno Henrique. Vale a pena fazer um contrato de 3 anos, até 4, como está tentando o Palmeiras agora, com um jogador de 33 anos que acabou de passar por uma cirurgia gigante como o Bruno Henrique? Ele está fisicamente a mesma coisa que era antes? Com certeza ele não está fisicamente a mesma coisa que era antes. Isso aí, ele ficou 1 ano parado. A cirurgia que ele teve no joelho foi a mais grave, lesão multiligamentar. Ele, na época, passou por uma outra cirurgia para tratar uma fibrose, que geralmente não é tão raro nessa cirurgia, como você mexe em muitas estruturas, você acaba cicatrizando e perdendo um pouco o movimento. Ele voltou muito melhor do que eu achei que ele voltaria, só que o risco dele fazer uma lesão muscular é maior. Como eu falei, o maior risco de lesões no esporte é ter uma lesão prévia. Ele teve uma lesão gravíssima no joelho. Aí a gente entra numa série de questões. Será que alguém vai escutar o departamento médico do Flamengo? Será que não tem interesse de empresários maiores? Será que a questão do ídolo Bruno Henrique também não pesa numa renovação de contrato? Isso é muito errado no Brasil. Você vê que na Europa o Cristiano Ronaldo quer um contrato longo. Real Madrid não dá. Ele vai embora para um clube que aceite as condições. O documentário do Becker agora, o Ferguson, não atende ao interesse do clube, pode ser o maior ídolo que for. Porque você tem que pensar na gestão esportiva, né, com um profissionalismo maior. Como é que o Bruno Henrique, 3 anos depois, vai ganhar mais do que no seu auge em 2019, com uma lesão prévia, ainda sendo recontratado com um contrato de 4 anos? Eu acho que dificilmente um clube sério no mundo faria um contrato de 4 anos com um atleta lesionado, que está 6 meses jogando, com aumento salarial pelo que ele fez no passado. E lembrando que o Flamengo não lidera o Campeonato Brasileiro há 3 anos. Então, esse elenco, o Flamengo não tem uma regularidade para ter esse aumento, essas condições, esse aumento de contrato com o vasto histórico de lesões, tirando o Gabigol, né? Todos os outros, acho, tiveram diversas lesões nesse período. Tá, mas você, como médico ortopedista, você acha que a tendência dele ter muitas lesões nesses próximos anos é grande por ter que compensar essa cirurgia do joelho? Eu não posso afirmar que é grande. Agora, o risco aumenta. Isso aí é descrito na literatura médica. A gente está falando o principal. O principal fator de risco para lesões de um atleta é ter uma lesão prévia. Então, só isso, Bárbara. Ah, mas uma lesão pequena, então eu já aumentaria. A do Bruno Henrique, com certeza o joelho dele não funciona como antes. Tá? Então, se ele vai se machucar, se não vai machucar, se ele vai mudar o estilo de jogo, se ele, se 70% dele é superior aos 100% dos restantes que estão aqui. Eu estou comparando o Bruno Henrique de hoje com o Bruno Henrique de 2019. Força, potência, arco de movimento, regularidade. É um atleta de alto rendimento que ficou parado 1 ano com uma lesão gravíssima. Então, é até desumano seria querer comparar ele com anteriormente. Eu acho que o Vampeta, né, pode até falar melhor. Eu não sei se o Vampeta teve alguma lesão grave na carreira. Sim, de cruzado. E ele sabe como é difícil esse retorno como era antes, né, Vampeta? Até hoje eu sinto. É verdade mesmo. É mesmo? É. E olha que eu fui operado por Dr. Moisés Cunha. Nunca. E outra coisa, se não cuidar. É um dos melhores do país, né, Vampeta? Eu tô falando assim, se não cuidar, não fazer o reforço necessário, você tá arriscado a romper de novo. E ó, eu quero agradecer ao Gustavo Asmar e agradecer também ao chat, ao Flávio do Futevôlei, que é unanimidade.
agora virou moda. Todo mundo falando que eu sou o único burro da família. Olha que beleza. Ah, tô aqui pra aí... te defender. Não. Olha isso. Eu não permito. É mole. Jeito nenhum. Falar que eu sou o burro é isso, da família. Jamais. Eu defendo você com a minha própria vida. Eu também. Aí porra, não. Na frente, não. Aí não. É isso. Somos todos estudiosos, todos estudamos muito na família Asmar. É. Começa a exagerar, que a defesa cai. Uma boa tarde, Gu. Obrigado aí pela sua participação. Esclareceu muita coisa. É, manda um beijão pra todo mundo aí. Lipinho, Flávia, Luli, Pedrinho. Beijo pra todo mundo. Beijo, gente. Boa tarde. Obrigado aí pela participação. Olha aí, ó. Gustavo Asmar esclarecendo tudo. É bom ver como uma família estudada... Ai, meu Deus. Né, faz a diferença. Ai, meu Deus. É bom ver que quem estuda, chega. É. Eu sou a prova disso na família Asmar. Pelo menos quando for... Olha aqui. O médico pra ir visitar. Que é isso, irmão? Quando tiver... Que é isso? Tinho, viu? Agora, ele falou, Vanderlei Nogueira, do Bruno Henrique. Ele falou, o Bruno Henrique, falou aqui, ele citou o Bruno Henrique num determinado momento. O Bruno Henrique tá num leilão aí também, que, boa. Meu Deus do céu. Natal dele vai ser lindo. O Denis Ricardo, empresário do Bruno Henrique, ele tá rindo à toa. Porque aí, eu vou ser sincero, eu concordo com o que o meu irmão falou. Acho craque, acho o principal jogador da geração do Flamengo. Agora, se quer ir também, vai. Vai. Também não fica o Flamengo tendo que se rebaixar. O cara tem 33 anos. 33. O Palmeiras parece que agora tá oferecendo, porque tá virando um leilão. Quatro anos de contrato? Parece que agora o Palmeiras já tá aceitando 4 anos de contrato. Eu pagaria pra ver, tá? Porque eu acho que o Palmeiras está fazendo isso para fazer o Flamengo gastar. Aí pode ser. Eu não acredito que o Palmeiras vai pagar 2 milhões de reais de salário para o Bruno Henrique dos 33 aos 37 anos por 4 anos de contrato. Eu não acredito. Eu, se eu sou dirigente do Flamengo, que eu já estaria me irritando com esse leilão, eu falava, então tá bom, né, Ricardo, se eles estão oferecendo isso, pode ir. Para testar também, porque na boa... Um jogador de 33 anos, com uma lesão gravíssima no joelho, uma cirurgia gravíssima. Vamos parar pra pensar aqui, gente. A gente tá falando de um empresário que pode dar uma tacada de mestre dele ter os maiores valores da carreira do Bruno Henrique no fim de carreira do Bruno Henrique, pô. 2 milhões de reais por 4 anos de contrato, se eu sou o Flamengo, eu falo, tá bom, pode ir pro Palmeiras. Sou fã do Bruno Henrique, acho o principal jogador dessa geração. Agora... 4 anos de contrato para um jogador de 33. E aí agora o que eu vou trazer aqui é informação, não é o que eu penso. O Flamengo está confiante, tá? O Flamengo está confiante de que vai renovar com o Bruno Henrique. O Rodolfo Landim não quer ter nesse ano, além de todos os vexames que já teve, ficar aí conhecido como presidente que perdeu o Bruno Henrique para o rival Palmeiras. O Flamengo vai negociar, o Flamengo tem otimismo e acredita que vai renovar com o Bruno Henrique. Provavelmente ali por 3 anos de contrato, que eu também já acho muito. Agradeceria, falaria muito obrigado pela história que você construiu no Flamengo, mas não faria loucura, não faria 3 anos de contrato para um jogador de 33 anos. Minha visão, pode calar minha boca, pode jogar pra caramba esses 3 anos, mas eu acho muito. 3 anos de contrato, eu acho que o empresário tá fazendo certinho. Ele quer garantir a vida dele. É o último contrato, o Flamengo pressionado. Vamos jogar lá no alto. Mas eu acho que seria loucura. Eu não faria desse jeito que você está falando. Eu lutaria até o final para continuar com o Bruno Henrique. Não colocaria dessa maneira. Ó. Você quer, não quer, até logo, boa tarde. Esse leilão está irritando já. Não. Ou renova ou não renova, vaza. Mas de longe a tua reação pode ser aceitável. Agora, eu acho que o Flamengo tem que lutar com todas as suas armas para continuar com o Bruno Henrique. Claro que não é para rasgar dinheiro, mas tem que tentar chegar o máximo que ele puder fazer. Primeiro queria 1 ano só, não é isso? Aceitou dar 2. Quando você quer renovar por 1 ano, é porque você confia. Então aumenta a confiança, oferece 2. O jogador quer 3. Eu acho que tem que ficar discutindo o máximo que puder. Ele é ídolo da torcida, jogador extremamente importante, está jogando bem, teve uma boa recuperação e tem que arriscar. Está cheio de jogador que chega inteiro aí, sem nenhuma contusão,
e é um frequentador permanente de banco de reservas. Não joga absolutamente. Ah, tá inteiro, tem fôlego e tal, mas não joga nada. Não, resolve nada. E também o Flamengo tem jogadores assim, jogadores, digamos, medianos, né? Num patamar intermediário. Então, eu acho que tem que lutar muito para continuar com o cara testado. Porque se ele for embora, o Flamengo vai ter que ir no mercado buscar alguém. Certo. Esse já está testado. Pô, você tem um cara testado. Se o Bruno Henrique for para o Palmeiras, é também um risco. Ele não está testado jogando no Palmeiras. Sempre tem um traço de dúvida. Não, mas você está esquecendo que ele tem 33 anos, que ele acabou de voltar de uma cirurgia que exigiu um ano de recuperação. E como disse o médico hoje aqui com a gente, um cara com uma lesão tão séria dessa é uma tendência que ele sofra mais lesões, mas, não sérias, mas lesões constantes, musculares. Não é certeza, doutor. Não é certeza. Falou aí que, não é certeza. O histórico, né? A história da medicina mostra que o cara tem mais chances de ter contusões. Isso é verdade. Mas pode surpreender, como surpreendeu o Bruno Henrique voltando mais veloz do que ele era antes. Então, eu só estou dizendo que o Flamengo tem que fazer isso, tentar ficar. Palmeiras, se contratar, vai contratar um jogador muito bom, que está em forma, mas que o Palmeiras sabe do histórico de lesões que ele tem, mas está em forma. Enfraquece o Flamengo, que é o seu grande arquirrival, ricão como do futebol brasileiro. Né? E a presidente Leila, que está sendo xingada, esculhambada por vários motivos e vocês todos nós todos estamos acompanhando, não se surpreenda por boa gente. Ei, Leila, vim aqui só para te ver, porque é uma contratação importante que o Palmeiras faria. E o professor Abel Ferreira, recentemente, se quiserem apagar o que ele falou, é uma outra conversa, recentemente disse que queria jogador bom, que poderia ter 17 anos, 20 anos, 23 anos, 37 anos. Ele quer jogador bom, não quer meia boca. É isso. Então, a briga é boa. Agora, e para o Bruno Henrique? Ele vai ficar mais ricão no Palmeiras e no Flamengo. Não importa, a grana já está estabelecida. Um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas ele já vai ficar vai eu, ricão. Eu aqui, tá? Pro futebol, eu acho um absurdo. Eu acho. Eu sou fã do Bruno Henrique, Vamp sabe, Vanderlei, eu sempre falei, é o principal jogador dessa geração. Agora, 72 milhões de reais em salário para um jogador de 33 anos, para mim é loucura. Para mim é loucura. É, você pode comprar o De La Cruz do River Plate por 80 milhões de reais. O River está negociando ali 90, 80 milhões de reais. Só de salário que você pagaria pro Bruno Henrique, 72 milhões de reais, 3 anos, para um jogador. Aí é o que eu tô falando, ele pode jogar muito bem agora, 33, jogar bem esse ano, só que aí você tem mais 2 anos depois, com um cara já envelhecido, ganhando 2 milhões de reais de salário. Eu acho que o Flamengo tem que pensar muito bem, e é o que eu falo. Não, eu renovaria por 2. Por 2 eu renovaria, sempre falei aqui. Mas ele vai querer 3, porque agora o Palmeiras está oferecendo 4. Cara, 3 anos, 2 milhões de reais para um jogador de 33 anos, eu acho loucura. O que a gente está falando aqui, nos últimos anos aqui na América do Sul, né? A gente fala que Palmeiras e Flamengo, financeiramente, né? Estão bem, né? Estão por cima, né? E são rivais, né? Temos a história do Cheirinho, aquelas brigas, tudo. Rivais, Libertadores, final de Libertadores. Um ganha o Campeonato Brasileiro, outro ganha Libertadores, um ganha e vice-versa, Copa do Brasil. Aí eu sou o Dudu, ou eu sou o Gustavo Gomes, eu sou o Rony, eu sou o Zé Rafael, Rafael Veiga. Jogando contra lá o rival lá, tal. Ó, vai trazer o Bruno Henrique pra cá, porra da hora, o Bruno Henrique joga pra caramba. Mas você tá sabendo que ele tá vindo ganhando mais do que nós tudo? os staff, não é só jogar não, o boleiro fica esperto. Com certeza. Aí o Gustavo Gomes, peraí, meu irmão, não deixou eu ir embora e vai dar... O cara vem ganhando mais do que eu, sofrendo aqui na zaga, conduzindo esse time. Tem isso também. Os staff dos caras fica de olho e fala, peraí, o cara não jogou, não ganhou título nenhum aqui, vai ganhar 2 milhões e meio, o meu tá ganhando um... Tem isso tudo. Isso aconteceria também no Flamengo? Se ele renovar pro Flamengo, com o Flamengo? Não, porque ele tem história lá. É diferente. Ah, ninguém vai achar ruim lá. Não, pode achar. Os caras lá do Flamengo. Não, os caras do Flamengo vão ficar de olho. Pô, o Bruno Henrique foi lá pra cima também. Agora vamos. Lógico. Lógico, entendeu? Então. Só que o Rony, só que eu tô falando, os caras do Palmeiras já têm contrato. Ah, tudo bem. Aí o cara não vai chegar assim, pô, e agora? Foi bom ele vir, porque quem, por exemplo,
Se o Dudu tiver faltando um ano para acabar o contrato, os caras dão 2 milhões e meio para o... 2 milhões, 2 reais. Os caras acabam ficando de olho. Opa, eu tenho uma história aqui mais do que ele. Tem isso tudo. Isso tudo. Eu lembro bem que isso aconteceu comigo até quando o Corinthians me contrata, que eu venho pro Corinthians, ninguém sabia quem era eu. Chega eu e o Gamarra e o Marcelinho Carioca. O Marcelinho lembra que tinha que ligar, Flávio? O Fará. Quem ligar, leva o Marcelinho. O Gamarra vem emprestado do Benfica, chega na leva com os dois. Até, e tocava... até hoje está enrolado aqui. O dinheiro não saiu do lugar. É meu? Ninguém sabe. Deposite no Pix. No meu... É, complicado. Então, professor. A maquinha do Wesley. Professor, aí você, deve, você não sai de lá do Parque São Jorge. Toca tocava Sirene, contratação, pá. Beleza. O próprio Dudu. O Dudu queria 3 anos de renovação, eles deram 2. Dudu, ídolo. Eles deram 2. E com uma... Tendo uma cláusula que ele teria que ter um certo número de jogos nesse segundo, para renovar no terceiro ano. Aí o jogador... O Dudu pode pensar isso também. Acho que nós estamos... Isso aqui... Isso aí quem deve estar rindo é o empresário do Bruno Henrique. Se é que não foi, né? Aquela, sabe que lança balão de ensaio? Tem as plantadas também, qual é a chance do Palmeiras meter? Dá 4 anos, nenhuma. Zero. Mas uma coisa é certa. Zero. Sim. Zero. Se isso for quente, a informação quente, imagino que seja, né? Porque não há nenhum desmentido. É para infernizar ainda mais a vida do Flamengo. Que saiu hoje que o Flamengo. Se for para infernizar a vida do Flamengo. Agora, se o Bruno Henrique falar eu topo, você tá brincando. Eu também acho. Brincar nisso. Eu acho. Vai encher o saco do Flamengo. Se oferecer 4 anos, ele joga uma pressão gigante no Flamengo. E pro Palmeiras é maravilhoso que o Flamengo gaste uma fortuna. Agora, o Flamengo. Aí ele perde dinheiro para comprar. Mas se ele fala eu topo, o Palmeiras corre. Jamais. Mais o Palmeiras. Agora, chance zero. Primeira coisa que eu acho, que é empresário ajudando a soltar esses balões de ensaio, porque valoriza o negócio. Lógico. Nego embarca, porque estamos em semana de. Agora vai começar o campeonato, né? Mas a gente estava em hoje, data tem FIFA. Rodada data hoje. FIFA. Hoje tem rodada. Data FIFA rola qualquer coisa. Imagina o eventual interesse do Palmeiras pelo Bruno Henrique. Então o nego bota lá e já vira repercussão. Agora. De real, o Palmeiras pagar aquilo que o Vampeta falou, mais pro Bruno Henrique do que pago para qualquer jogador, não vai pagar. E 4 anos a chance é zero. Professor, e aí, zero. E agora para vocês dar mais risada ainda. Inclusive a Leila, que fala que gosta de contratar jogador pagar, jovem. E para vocês dar mais risada ainda agora. Agora vocês vão vibrar com essa aqui. Tava lendo hoje. Né? Saiu que o Corinthians não pagou o argentino Júnior, né? Pelo Fausto Vera, né? Atrasado 2 parcelas, né? Sim. Aí sai. Tem eleição. Teve debate agora aí na Gazeta. Tem eleição agora ainda. Falou, Corinthians entra na parada pra contratar o Bruno Henrique. Não, tá em tudo que tá lugar aí, você não leu? Mas... Não, que lugar que tem aí? Tem. Saiu um monte de lugar. Saiu. Não, mas não vai. Saiu, saiu. Saiu. Não, não só não. Aí é pra dar risada mais aí. Aí não vai. É? Mas, ó, eu falei aqui no começo... Sabe o que tá lembrando disso aí? Aquele prefeitinho da cidadinha pequenininha do interior, que ele queria fazer uma média. Aí ele falou assim, eu vou declarar guerra contra os Estados Unidos. Aí os caras falam, pô, os caras vêm aqui e vão acabar com a cidade. Eu falo, mas depois eles reconstroem, a gente fica com uma cidade moderna. Aí o assessor puxa saco. E se a gente ganhar a guerra? É igualzinho. Essa é a proposta do Corinthians. E se a gente conseguir? Agora, semana passada, vou colocar a pitada de loucura aí. Um prefeito do país, que, segundo a gravação, virou mesmo, prometeu um eclipse. Pra cidade. Agora, ele prometeu? Prometeu. E teve aí o pessoal no microfone. Queria agradecer ao prefeito Flávio Prado, que nos ofereceu. É um negócio. Ai, meu Deus do céu. Gente, ó, eu acredito, eu comecei, quando eu falei do assunto, eu tenho a mesma opinião do Flávio. Eu acho que o Palmeiras está querendo incomodar o Flamengo. Ou o empresário está soltando falando isso aí. São as duas hipóteses. Eu não acredito que o Palmeiras vai pagar 4 anos de contrato, pagando 2 milhões de reais de salário para um jogador de 33 anos. Você está falando de um cara que vai ganhar 2 milhões até os 37. Com o histórico de lesões. É lógico, porque para o Palmeiras interessa muito jogar essa pressão para o Flamengo. Agora, para o Palmeiras é maravilhoso o Flamengo gastar muito, porque aí ele tem menos dinheiro para contratar. O que o Palmeiras poderia fazer? Pagar um valor exorbitante por um contrato de 1 ano. Aí sim, aí ele enfraquece o Flamengo. Ele Flávio, mas eu acho que 2 anos e 3, o Palmeiras até faria loucura. Ah, 4 eu não acredito. Não faz. Eu acho 4 que o Palmeiras... eu não acredito. Não esqueça. Que... É leilão de empresário ou é o Palmeiras querendo incomodar o Flamengo? Sem querer comparar nível de jogador, nada, não é isso. Você lembra quando o Palmeiras foi campeão brasileiro e ele liberou jogadores mais velhos? O Jailson, o Felipe Melo, o Bigode.
William é uma filosofia. Aí você vai trazer um jogador. Eu não quero comparar, não quero comparar nada. Simplesmente é uma. Você olha, é uma filosofia do clube. E antes já tinha feito a mesma coisa. O Palmeiras vai rejuvenescendo, ele vai trazendo jovens jogadores. Não tem o menor sentido. Flávio, se eu fosse presidente do Palmeiras, dos dois lados, eu faria. O Landim tem que fazer um esforço para ficar com o Bruno Henrique. E a Leila, se essa coisa for quente para valer, tem que fazer o maior esforço para contratar. Esforço não significa rasgar dinheiro, nem loucura, nem entregar o clube, dar a escritura da arena. Não é nada disso que eu estou falando, mas tem que fazer um grande esforço. Nem que tem que fazer uma composição no contrato, é por meta. A partir do segundo ano tem que acontecer isso. Alguma coisa tem que ter. Eles têm que brigar, essa briga é boa. Claro que o staff, o empresário do Bruno Henrique está soltando rojões. Claro. E o Bruno Henrique também. Eu não sei se esse pode ser o último contrato do Bruno Henrique. Muito provavelmente será o último contrato do Bruno Henrique. Eu não sei se de grana eu sei que ele já tem. Não vai passar mais na fila do salário de desemprego. E o Asmar falou outro dia que ninguém rasga dinheiro, sempre quer ganhar um pouco mais. O que é verdade. Mas eu não sei se nesse momento o dinheiro é muito importante. Ele já sabe que vai ficar rico, mais rico no Flamengo ou no Palmeiras. Eu acho que existem outros pontos que podem fazer ele decidir. Não vem com essa cascata que quem vai decidir é o empresário. Ele não é, de novo, sub-12, não é garotinho, ele está numa caminhada de fechamento de carreira. A última palavra será a dele. Eu acho que vão existir muitos ou meia dúzia de itens que ele vai avaliar. Bom, este é o meu último momento. Fico ou vou? A grana está garantida. Eu acho que são outras coisas que vão decidir. O dinheiro é muito importante, eu sei disso, nesse mundo tão profissional, mas nesse momento eu acho que não será só isso que vai decidir.